Sexta-feira maravilhosa aqui em Teófilo Tony. Vamos agora aos destaques da edição de hoje. Vamos falar de um fato triste que aconteceu na Suíça 2. Um cidadão foi fazer um trabalho durante a noite e infelizmente morreu afogado em uma lagoa próximo àquela localidade ali da Suíça 2. E nossa equipe de reportagem conversou com o Corpo de Bombeiros e falou a respeito deste fato lamentável. Também nós vamos falar sobre vistorias que estão acontecendo na região devido à informatização. Estão sendo rápidos os trabalhos de vistoria e transferências de veículos nas cidades da região. Nós vamos acompanhar também detalhes. Houve apreensão de drogas na cidade de Nanuque. Também vamos acompanhar esse trabalho feito pela polícia e outras ocorrências também que chamaram atenção naquela cidade. Falando de Nanuque, ocorreu também desvio de vacinas do Covid-19. Vamos trazer detalhes aqui. E outro trabalho que é desenvolvido em parceria com a associação e também Corpo de Bombeiros é a arrecadação e distribuição de cestas básicas para as pessoas que mais necessitam aqui em Teófilo Otoni. E nós acompanhamos, inclusive, pessoas que foram até a sede do Corpo de Bombeiros para fazer o seu cadastro, para obter aí a sua cesta básica devido à dificuldade que as pessoas estão tendo para se alimentar. Infelizmente está acontecendo isso aqui na nossa região devido ao Covid-19. Já, após o apoio cultural, eu estou de volta aqui pela sua rede Imigrantes de Comunicação. Já, eu estou de volta. Dos 26 anos, são 3 aparelhos de TV e uma moto Honda 160 cilindradas. O ganhador das 2 motos 0 km é o senhor Hamilton Ramalho, da cidade de Itaubim. Fala pra gente, como é que foi quando você foi comunicado de que tinha ganhado uma moto? Pô, fiquei feliz, né? Nunca tinha ganhado nada. Tem grupo Pedreiro da Matá? Pode confiar! Nos dias de hoje, mais do que nunca, a gente está vendo que é muito importante se cuidar e que também é importante cuidar de quem está ao nosso lado. Por isso, dê uma força para o comércio do seu bairro. Compre do pequeno. Você fica por perto de casa e com a sua força, os pequenos negócios também ficam mais fortes, ajudando a manter os empregos e a economia local funcionando. E isso é melhor para todos. Sebrae, a força do empreendedor brasileiro. O Tia Teca explodiu de ofertas. Mega explosão Tia Teca. Preços imbatíveis neste fim de semana. Arroz Tia Teca, pacote com 5 quilos, R$18,90. Papel higiênico toalhete folha dupla com 12, 30 metros, R$9,90. Coxa e sobrecoxa a granel, R$7,98 o quilo. Contra filé peça pedaço, R$34,80 o quilo. Kit Coca-Cola mais Fanta Laranja, 2 litros, R$10,99. Tia Teca, o melhor de Teófilo Otoni com explosão de preço baixo. Aviação Vale do Mucuri, empresa comprometida com a qualidade do transporte público, oferece a Teófilo Otoni um novo serviço para quem quer mais conforto. Chegou Mucuri Executivo. Ônibus novo e moderno, ar-condicionado, poltronas confortáveis e reclináveis. Tudo isso agora está no seu caminho, no dia a dia da cidade. Mucuri Executivo, a sua escolha por mais conforto. Olha, pessoal, um fato lamentável chamou a atenção. O Corpo de Bombeiros de Teófilo Otoni foi chamado para resgatar um corpo de um jovem que morreu afogado. O rapaz estava fazendo um trabalho durante a noite e, infelizmente, esse fato veio a ocorrer. Nós conversamos com o Corpo de Bombeiros e você acompanha agora.
Corpo de Bombeiros de Teoflotone foi acionado ontem por volta das 18 horas para atendimento a uma ocorrência de afogamento ocorrido no córrego Suíça 2, né, aproximadamente aí 10 quilômetros da zona urbana dessa cidade de Teoflotone, onde dois homens tentavam instalar um tanque-rede numa represa e um deles veio a se afogar. O outro rapaz, o sobrevivente, né, digamos assim, relatou que já estava à noite quando seu companheiro, o Idalvan Ferreira de Matos, 24 anos, entrou na represa conduzindo um cabo de aço para fixar esse cabo, né, na represa. E então, diante disso, escutou alguns gritos, né, e tentou ainda aproximar do ponto onde vinha esses gritos de socorro, mas como estava à noite, ele não conseguiu visualizar o ponto específico onde a vítima se encontrava, né? Após isso, tudo silenciou e não escutou mais manifestos da vítima, né, vindo aí a consumar esse afogamento. Equipes do Corpo de Bombeiros esteve no local ontem para início das buscas, né? Contudo, infelizmente, não foi logrado êxito na recuperação do corpo. Mas hoje de manhã, felizmente, por volta das 6h30, nós conseguimos aí lograr êxito, né, na localização do corpo, que foi encaminhado para o IML para providências cabíveis. Vocês tiveram alguma dificuldade para encontrar esse corpo? Não, a verdade não houve dificuldade, né? Porque não é uma represa grande, né? E o local não é um local tão fundo, né? Ali a profundidade variou entre 1,20 m e 2,5 m, 3 m de profundidade. Então é costume da gente fazer esse tipo de trabalho, né? Aliás, é rotina, né, do Corpo de Bombeiros, esse tipo de atividade. E felizmente foi um trabalho tranquilo, né? Foi um trabalho, digamos, que fácil, dentre outros que a gente depara aí. E com poucos minutos de busca, a gente conseguiu aí recuperar esse corpo e dar aí esse retorno, né, para a família, dar esse consolo para a família. O Corpo de Bombeiros tem alguma informação se esse cidadão sabia nadar, se ele passou mal no momento que estava nessa represa? Essa informação exata a gente não tem, mas o seu colega supõe que o mesmo sabia nadar, né? O outro rapaz que estava com ele relatou que acredita que o Idalvan sabia nadar, né? Mas não sabe por que razões ou motivos ele veio a se afogar, né? O certo é que ele ainda chegou a gritar, né, pedir por socorro, mas não conseguiram salvar, né? Conseguiram retirar ele das águas e ele veio aí a sofrer esse afogamento. Aparentemente, né, a vítima era uma vítima de bom vigor físico, não era uma pessoa frágil, né? Pelo que a gente identificou lá, né, o corpo ao ser retirado, era um rapaz de razoável porte físico, né? Então ficou a dúvida aí se ele realmente sabia nadar ou não. Bom, vocês também têm informação de qual empresa que ele estava prestando algum tipo de serviço? Não, na verdade ele não prestava serviço para nenhuma empresa, né? Era uma combinação entre os dois amigos, né, de instalar esse tanque-rede para criatório, para criar peixes, né? Então era um serviço particular deles mesmos, né? Uma combinação entre os dois, não era serviço para nenhuma empresa. Bom, a recomendação de vocês é que esse tipo de serviço seja feito durante o dia. Né? Esse serviço, o ideal é que seja feito durante o dia e que a pessoa conheça o local, né? Que tome as medidas de segurança cabíveis, como por exemplo usar colete, né? Não conhece o local, não adentrar, né, sem estar certo de que alguém ali pode fazer um salvamento em caso de um imprevisto, né? Porque a água, infelizmente, ela nos apresenta essas surpresas indesejáveis. Então, não entrar em local desconhecido, né, estar sempre atento com a segurança, que toda segurança é recomendada. Está aí o trabalho do Corpo de Bombeiros aqui de Teoflotone sendo desenvolvido. Importante, inclusive, esse trabalho, né? Resgatou aí, infelizmente, fato lamentável. E a gente pede aí para que as pessoas tenham cuidado, né? Principalmente em lagoas, rios, né, lagos, para que fatos como esse não voltem a acontecer.
Alô, você que vai construir ou reformar a areia da Pedreira Matar, você tem que usar para acabamento, para alvenaria, para tudo que você precisar. A areia não tem contaminação, não tem sujeira e o principal, você gasta menos cimento se escolher a areia de reboco da Pedreira Matar. Você não precisa peneirar, economia para sua obra é com a Pedreira Matar. E temos também brita, pedra marroada, concreto, com entrega em até 24 horas e parcelado no cartão. Liga agora e faça seu pedido, meu amigo. O telefone é 3522-3584. Vou repetir, hein? Anote aí no seu caderninho. 3522-3584. Este é o Zap Zap da Pedreira Matar. Aí você coloca lá no Zap Zap, conversa com o pessoal da Pedreira Matar. Porque se tem grupo Pedreira Matar, meu amigo, você pode confiar. Vamos falar da Polícia Civil de Pedra Azul, porque está acontecendo vistorias de veículos naquela cidade e vários veículos estão sendo vistoriados, que é uma rotina da Polícia Civil, e também transferência de veículos. O que está acontecendo? Lá está sendo rápido devido à agilização no sistema do Detran. Acompanhe o delegado Tiago Carvalho falando para a gente. A Polícia Civil de Minas Gerais, por meio da 2ª Delegacia Regional de Polícia Civil de Pedra Azul e Siretran de Pedra Azul, com o apoio da Delegacia de Polícia Civil em Medina e Siretran de Medina, realizou na última quinta-feira, dia 6 de maio de 2021, mais de 70 vistorias de veículos em Divisa Alegre, na região de Jequitinhonha. Trata-se da efetivação da implantação do serviço de vistoria eletrônica de veículos na cidade, implementada em toda a área da 2ª Delegacia Regional de Polícia Civil em Pedra Azul no último mês. Foram realizadas 75 vistorias em carros e motocicletas durante todo o dia pelo servidor da Siretran de Pedra Azul e o servidor da Siretran de Medina. A PCMG vem realizando a modernização do atendimento e do serviço do DETRAN-MG de forma a tornar os procedimentos mais ágeis e seguros, resultando em um maior benefício para a população usuária do serviço público. Polícia Civil de Minas Gerais, mais próxima de você. A Polícia Militar na cidade de Nanuque foi chamada para uma ocorrência de arrombamento. Foram vários fatos também que chamaram a atenção da polícia, inclusive tráfico de drogas. Acompanhe detalhes. Tenente Paulo Ramos, da 24ª Companhia de Polícia Militar. Ocorrências destaques que foram registradas durante essa noite. Foi um roubo que ocorreu na rua Rio de Janeiro, no bairro Cruzeiro, aqui em Nanuque. Dois indivíduos escalaram a residência da vítima, adentraram no interior da casa e levaram um celular, um facão, um relógio de pulso e a quantia de R$ 40,00. Os dois autores estavam com o rosto encoberto e não foi possível identificá-los. Também na data de ontem foi preso um indivíduo que contra ele havia um mandado de prisão. Ele estava transitando pela Avenida Santos Dumont. A guarnição de serviço reconheceu tal indivíduo e, após abordagem, ficou constatado que contra ele havia um mandado de prisão, o qual foi cumprido e entregue na Delegacia de Polícia Civil. Militares também receberam denúncia de tráfico de droga no bairro Nações Unidas. As equipes deslocaram até o local e, após abordagem aos indivíduos, a equipe conseguiu localizar 112 pedras de crack, 15 munições intactas calibre 380, a quantia de R$ 1.053,00, uma porção de maconha, uma balança de precisão, dois trituradores de maconha e dois celulares. Os autores presos foram encaminhados à Delegacia de Polícia Civil. Eu vou falar agora da Inet. Conexão segura, velocidade para navegar. Neste mês, você não paga a instalação na Inet. Olha só, você não vai pagar a instalação na Inet. Contrate a melhor internet de Teófilo Otoni. Conexão segura, velocidade para navegar. A Inet, você tem 24 horas. Você tem suporte 24 horas e funciona de verdade. Então vamos lá. Para o telefone da Inet, que fica na rua Doutor Onofre, 156, aqui em Teófilo Otoni, com essa conexão segura, 100% fibra ótica. O telefone é esse aí, ó, 3536-3939, 3536-3939, Inet, de Teófilo Otoni. Olha, vamos falar desse caso aí, porque
Nós acompanhamos, estamos acompanhando o trabalho que é realizado pela uma associação aqui em Teoflotone, Amigos do Bem e Corpo de Bombeiros. Essa parceria é para arrecadar alimentos, cestas básicas para as pessoas carentes. E quando estávamos no Corpo de Bombeiros, gravando outras matérias, apareceu um casal precisando de alimentos, precisando de ajuda, e achamos por bem, então, registrar este momento. Na unidade do Corpo de Bombeiros de Teoflotone, a todo momento, famílias chegam pedindo ajuda, o objetivo mesmo é ajudar. Conversar com o senhor aqui, rapidinho, está aqui já pegando o documento. Como é que é o nome do senhor, chefe? Demar. Será que está com dificuldade? Está desempregado, senhor? Desempregado. A situação está difícil para todo mundo, né? É, para todo mundo. Aí o senhor veio fazer um cadastro aqui para ter uma cesta básica? É. Eu pego essa bolsa família, mas R$90, o que que isso dá? Não dá pra comprar um botijão de gás, né? Então. É uma botija. Essa aqui é a esposa do senhor, não? É. Conversar com ela também. Como é que é o nome da senhora? Jaqueline. E dona Jaqueline, a senhora que é a dona de casa, né? Tem mais conhecimento do que falta. Isso. Muita coisa? Faltando muita coisa. Pra não falar que não tá faltando nada, só tem um pacote de arroz no armário. E feijão, outras coisas, e ele tem a conta de luz que a gente recebe, que a gente mora em zona rural, mas a luz que a gente recebe, o Bolsa Família é a conta de pagar a luz. Pode ficar no escuro, né? Não. E quantos filhos? Hã? Nós dois não temos filhos. Mas mesmo assim está passando por dificuldades. Mesmo assim nós passamos dificuldades. E tá desempregado todo mundo, então? Tô desempregada que eu tive um probleminha de saúde e não tenho dinheiro para tratar. Psoríase. Eu tive um problema de saúde. Tomou conta do meu corpo todo e eu não tenho condições de tratar. E a senhora tomou conhecimento que o Corpo de Bombeiros tá ajudando as pessoas com cesta básica. Quem falou pra senhora? Rádio todos os dias. Tá, e aí a senhora veio aqui? Aí eu vim aqui, que é o único recurso, nós dois não trabalhamos. Hoje mesmo não tem nem café. Ele requentou café, porque nenhum açúcar tem para a gente fazer. Como é que é o nome completo da senhora? Jaqueline. Ele toma, quando os sobrinhos dele ajudam ele, é com um copo de açúcar, que eles também precisam, né? É a mesma situação nossa. Obrigada, dona Jaqueline. Obrigada, um bom dia para vocês. E esse movimento é constante aqui no Corpo de Bombeiros. Dito é o Flotone, está sendo atendido aqui pelo cabo do Corpo de Bombeiros, fazendo o cadastro, né? Deixa eu conversar rapidinho aqui, Rian. Ô, Rian, esse movimento é constante, né? Que vocês atendem a população. Constante, sim. Volta e meia, faço campanhas aqui de arrecadação para estar ajudando as pessoas necessitadas. E aí, vocês pegam documento, uma questão de critério para poder fazer a coisa certa. Sim, certinho. Pega documento, comprovante de residência. É triste a situação, pessoas necessitando de comida, né? Sim, é muito triste. Obrigado aqui, o Cabo Rian aqui do Corpo de Bombeiros. Estão sendo atendidos aqui, as pessoas muito bem atendidas por sinal em Teoflotone. Muita gente precisando, você pode ajudar também com essa campanha. Pode fazer doação aqui à sede do Corpo de Bombeiros para ajudar mais famílias. Eu vou a um breve apoio cultural, daqui a pouco eu volto trazendo mais informação. Quer uma internet de qualidade? Contrate a Inet. Ultra velocidade para você navegar. A Inet é a única operadora a possuir suporte técnico 24 horas, Wi-Fi grátis e planos de até 300 megas. Você ainda pode participar de promoções imperdíveis e concorrer a super prêmios. Venha para a Inet, melhor e maior internet de Teoflotone. Inet, 100% fibra óptica. 3536-3939. Nos dias de hoje, mais do que nunca, a gente está vendo que é muito importante se cuidar e que também é importante cuidar de quem está ao nosso lado. Por isso, dê uma força para o comércio do seu bairro. Compre do pequeno. Você fica por perto de casa e com a sua força, os pequenos negócios também ficam mais fortes, ajudando a manter os empregos e a economia local funcionando. E isso é melhor para todos. Sebrae, a força do empreendedor brasileiro. Referente ao aniversário dos 26 anos, são três aparelhos de TV e uma moto Honda 160 cilindradas. O ganhador da moto 0 km é o senhor Hamilton Ramalho, da
da cidade de Itaubim. Fala pra gente, como é que foi quando você foi comunicado de que tinha ganhado uma moto? Pô, fiquei feliz, né? Nunca tinha ganhado nada. E tem grupo Pedreiro da Matá? Pode confiar! A Eutra é uma indústria de teoflotone que produz eucalipto tratado para todas as necessidades. Para a construção civil, produzimos caibros, ripas, linhas e todo o material para varandas, garagens e cercamento de lotes. Para atividade rural, produzimos postes para cercas, cancelas e todo o material para currais e embarcadores. Comprando na Eutra, você está comprando direto da indústria, sem intermediário, com preço melhor e com garantia de durabilidade. Eutra, indústria e comércio de madeiras, BR-116, quilômetro 284, perto da entrada da Jaqueira. Telefones 3523-3206 e WhatsApp 99913-7133. O Tia Teca explodiu de ofertas. Mega explosão Tia Teca. Preços imbatíveis neste fim de semana. Arroz Tia Teca, pacote com 5 quilos, R$18,90. Papel higiênico Toalhete folha dupla com 12, 30 metros, R$9,90. Coxa e sobrecoxa a granel, R$7,98 o quilo. Contra filé peça pedaço, R$34,80 o quilo. Kit Coca-Cola mais Fanta Laranja, 2 litros, R$10,99. Tia Teca, o melhor de Teófilo Otoni com explosão de preço baixo. Nos dias de hoje, mais do que nunca, a gente está vendo que é muito importante se cuidar. E que também é importante cuidar de quem está ao nosso lado. Por isso, dê uma força para o comércio do seu bairro. Compre do pequeno. Você fica por perto de casa e com a sua força, os pequenos negócios também ficam mais fortes, ajudando a manter os empregos e a economia local funcionando. E isso é melhor para todos. Sebrae, a força do empreendedor brasileiro. Ainda falando sobre a campanha de arrecadação de alimentos para as pessoas carentes, ela está sendo desenvolvida pelo Corpo de Bombeiros e uma associação, Amigos do Bem, aqui da cidade. A ideia é arrecadar alimentos e distribuir para as pessoas que mais necessitam aqui na cidade. Essa campanha tem a sua continuidade, você pode ajudar. Acompanhe detalhes. Olha só, continua a campanha que está sendo desenvolvida aqui pelo Corpo de Bombeiros em Teoflotone, obviamente com parceria com a associação aqui da cidade, que tem o objetivo de arrecadar alimentos, roupas, que as pessoas não usam mais, para doação, né, isso, tenente? E vocês já vão fazer entrega de algumas cestas básicas. Sim, vamos entregar agora pela manhã 15 cestas básicas, né? O pessoal vai reunir em uma igreja aqui próximo, aqui no Manuel Pimenta. Então vai o pessoal aqui do uma guarnição do Corpo de Bombeiros, juntamente com a Elaine da associação, que é quem, né, fez todo o trabalho aí de verificar a situação das famílias, se as famílias realmente precisam, né, dessas cestas básicas. E aí estaremos acompanhando para a entrega dessas 15 cestas básicas. Ainda temos um restante aqui para entrega, né, mas conforme vão chegando os cadastros e realizando as visitas, vamos realizando as entregas. Bom, e as cestas vêm chegando frequentemente aqui, as pessoas vêm ajudando? Depois de 3 semanas, 2 semanas para cá, tivemos um grande arrecadamento, né, de cestas básicas, mas ainda é pouco em virtude da quantidade de cadastros que chegam aqui, né, da quantidade de pessoas que precisam. Então, conclamamos aí, né, as pessoas, quem tem condição, e realmente está ajudando com as cestas básicas, com itens, né, de higiene. Também estamos recebendo doações, né, de agasalhos, já chegou agora, com a chegada agora do inverno, né, tem muitas pessoas também que estão precisando. Então quem tiver em casa uma roupa que não usa mais, que possa realizar essa doação, estamos também recebendo. Vou conversar com a Elaine Mendes, ela faz parte da associação Juntos Fazendo Bem, e falando para a gente dessa doação, dessas cestas básicas, pessoas já precisando, não é isso, Elaine? Correto, nós fizemos o filtro, né? Fizemos a triagem no decorrer da semana passada, já entregamos 70 cestas básicas, né? Com mais hoje nós entregaremos 15 no Manuel Pimenta, mais 5 nas adjacências, e estamos tentando atender, né, o máximo de pessoas que conseguimos, estamos tentando aí suprir um pouquinho da necessidade de cada família. São muitas famílias que estão precisando? Olha, aqui no Corpo de Bombeiros está vindo uma média de 50 famílias diárias, né? E não dá para atender a todos, né? Então a gente está dando prioridade
as mães que têm muitos filhos, né, que não estão recebendo Bolsa Família, pegando pessoas que estão, de fato, em extrema vulnerabilidade social. Elaine, como as pessoas podem ajudar, aquelas que têm alguma coisa pode ajudar? Qual o contato que vocês disponibilizam? É o WhatsApp 339-8841-8935 ou através da página do Instagram, Juntos Fazendo Bem, _TO. Bom, além de cesta básica, vocês também estão fazendo arrecadação de roupas, colchões até para as pessoas que precisam, isso? Sim, nós arrecadamos de tudo. Inclusive, na minha casa chegou vasos sanitários, né, para doação, pias. Então, assim, a gente ganha de tudo. Tudo que der para utilizar, tudo que der para outra pessoa utilizar, nós estamos recebendo e doando. O sentimento de ver essas pessoas recebendo o que precisa, ver a alegria nos olhos dessas pessoas? Então, é um sentimento único, né? Isso te transforma como pessoa. Quem quiser ser voluntário, né, a gente já convida, porque o sentimento, de fato, é único, um sentimento de gratidão no olhar de cada pessoa. Tá aí, um excelente trabalho que é desenvolvido aí em parceria com o Corpo de Bombeiros, essa associação. Que Deus abençoe vocês e que bom que vocês estão ajudando pessoas carentes aqui em Teófilo Otoni. Vamos falar aqui da vacina na cidade de Nanuque, porque a polícia registrou um fato que chamou a atenção de desvio de vacinas em Nanuque. E a nossa equipe de reportagem, em parceria com a TV Três Fronteiras, vamos exibir agora esta matéria. Acompanhe. O esquema de fura-filas teria acontecido no mês de fevereiro deste ano aqui em Nanuque, onde uma vacinadora, a pedido de um agente comunitário de saúde, teria aplicado doses da vacina contra o coronavírus no marido e no filho desta agente comunitária. Pressionada pela segunda dose da vacina, a vacinadora teria procurado a Secretaria Municipal de Saúde e feito a denúncia no mês de abril. O secretário, então, enviou a denúncia ao Ministério Público. A Secretaria de Saúde recebeu uma denúncia de que servidores teriam feito uso indevido de vacinas. Não nos cabe o papel de polícia de investigar, de tomar medidas policiais sobre o fato. Como nós estamos tendo uma parceria grande com o Ministério Público na fiscalização das ações do combate à pandemia, especialmente na vacinação, nós fizemos o que manda todo o manual de serviço público. Nós remetemos os fatos que nos foram apurados, as autodenúncias, os depoimentos colhidos com as funcionárias para o Ministério Público imediatamente, horas depois que tomamos conhecimento do fato, para que este tomasse frente às investigações e também o Poder Público, através da Procuradoria Jurídica, instalasse o procedimento administrativo disciplinar para verificar a veracidade dos fatos, a individualização das responsabilidades e punição dos responsáveis. Após ouvir os envolvidos, a promotora cuidadora da saúde do município, doutora Mariana Micheletti, ofereceu denúncia a quatro pessoas que teriam participado do esquema fraudulento. Bom, o Ministério Público foi comunicado pela Secretaria de Saúde do município, né, que foi a própria Secretaria detectou um caso de desvio na vacinação, imediatamente comunicou o Ministério Público e aí nós instauramos um procedimento investigatório criminal e um inquérito civil para apuração dos fatos. Segundo a promotora, doses excedentes que sobravam nos frascos foram aplicadas nos familiares da agente comunitária de saúde. Conseguimos verificar que inicialmente foi um caso pontual que aconteceu logo no início da campanha de imunização, no começo do mês de fevereiro de 2021. Uma servidora, uma técnica de enfermagem designada como vacinadora, ela aplicou duas doses de vacina no esposo e no filho de uma outra servidora da mesma unidade de saúde. Todo o esquema foi descoberto após a própria vacinadora, que teria aplicado as doses da vacina, ter confessado o crime. Foi a própria servidora que efetuou a vacinação, quem procurou a Secretaria de Saúde, né, relatando o que ela própria tinha feito. A Secretaria de Saúde reuniu os documentos até então e trouxe ao Ministério Público. Durante as oitivas, né, nós verificamos que inicialmente, como eu disse, foi um caso pontual, né, dessas duas pessoas que foram beneficiadas com
com dose da vacinação no início do mês de fevereiro e que, agora se aproximando da época de aplicar a segunda dose, essa servidora estaria preocupada, ou a servidora cujo filho e o marido foram vacinados também estava preocupada com a iminência aí da segunda dose e resolveu, então, procurar a secretaria e confessar os fatos, né? Segundo a promotora, além dos 4 denunciados, outros nomes foram citados durante o processo. Essas pessoas foram intimadas e ouvidas aqui no Ministério Público, porém, a participação delas no esquema de desvio das vacinas não foi comprovada. Na investigação, o nome de outras pessoas apareceram. Nós apuramos inicialmente, não existe nenhum indício suficiente que leve a esse indicativo, de que outras pessoas tenham recebido a vacinação. Então vamos agora ao boletim epidemiológico aqui de Teófilo Otoni. Está aí na tela para você o boletim epidemiológico atualizado, né, pela Secretaria Municipal de Saúde. Casos recuperados, 10.812. Casos ativos, 476. Casos confirmados, 10.704. Casos descartados, 24.037. Óbitos confirmados, aqui em Teófilo Otoni, 298. Óbitos em investigação, 2 óbitos em investigação. Internação SUS, convênio particular, 40 leitos. Leitos de UTI Covid, 39 ocupados, 21 pacientes de Teófilo Otoni, 18 de outras cidades, 97,50% de ocupação aqui em Teófilo Otoni. Leitos de enfermaria Covid, 106 leitos, 35 leitos ocupados, 25 pacientes de Teófilo Otoni e 10 são de outros municípios, 33,50%. 1% de ocupação. Você pode ligar para a central do atendimento ao paciente aqui em Teófilo Otoni. O telefone é fácil, 988808051. Também tem o 988808022, é o telefone aí da Secretaria de Saúde, combate ao Covid. E ainda temos o vacinômetro, 28.361 pessoas receberam a primeira dose. 11.930 pessoas receberam a segunda dose, dados atualizados do dia 6, né? Dia 6 do 5 de 2021. Nós vamos falar agora, meu amigo Jean, do Varal Solidário, que é um trabalho que foi desenvolvido aí pelo SAMU de Teófilo Otoni, e a nossa equipe de reportagem vai trazer detalhes a respeito deste fato, porque vem pessoas carentes, principalmente da zona norte da cidade e de toda a Teófilo Otoni. Então você acompanha agora. Olha, gente, nós estamos acompanhando aqui o Varal Solidário, que está sendo promovido pelo SAMU de Teófilo Otoni, que tem o objetivo de ajudar as pessoas da região, né? Aquelas pessoas que não estão desprovidas de dinheiro de comprar uma roupa, que tem sapatos, tênis, né? Tem de tudo. Vamos conversar com o pessoal do SAMU aqui? Juliana, vou conversar com a Juliana rapidinho. Juliana, trabalho bonito, né? Quem pensa que o SAMU é só para ir à ocorrência, também preocupado com essa questão social, né, Ju? É importante, né? O SAMU, ele cuida do ser humano como um todo. Quando precisa da ocorrência, a gente vai. E agora, né, toda a equipe se organizou e a gente tem esse trabalho também do Varal Solidário e da cesta básica, que a gente sempre tem algumas para disponibilizar também para a população. Para atender essa região aqui, que são pessoas carentes? É, a gente atende essa região, atende também outras regiões, que qualquer funcionário que conheça alguém que está precisando, a gente atende a demanda. E esse varal está há quanto tempo aqui? Esse varal, eu penso que já tem mais de 30 dias. Mais de 30 dias? Tem. O pessoal vem buscando, né? Vem. Eles têm os horários, a gente sempre vem repor, e o pessoal vem, então trabalha aqui perto, vem, pega a roupa, não fica ninguém aqui, eles mesmos pegam, tudo tranquilo. E quem quiser participar, tem roupa em casa, né? Tem gente que gosta de aquela roupa que não usa, mas gosta de estar no guarda-roupa. Pode vir aqui fazer a doação, porque vai estar ajudando outras pessoas. É, a gente tem a preocupação de colocar no varal roupa boa, porque criou-se uma cultura de doar aquilo que não presta. A gente não quer o que não presta, a gente quer aquilo que você não usa mais. Que as pessoas, a gente quer uma roupa que ele se sinta bem em usar, que sinta feliz. Então aqui a gente tem o melhor.
faz a seleção das roupas, vê se está limpa, né? E aí a gente vem, coloca também toalha, coberta. E aí, mas nós temos essa preocupação de colocar coisa boa no varal. Nessa pandemia, muita gente precisando, né, Juliana? Muito. O que vocês detectam aí trabalhando pela cidade, pela região? Muita gente precisando. O projeto ele nasceu justamente dessa necessidade. As ambulâncias vão atender e ali percebe que essa pessoa precisa de roupa, de cama. E aí foi nascendo essa necessidade. Então veio dessa necessidade que o operacional viu quando vai atender. Né? Vai atender e vê essa extrema pobreza, né? Essa extrema necessidade, e aí foi nascendo. E aí vai crescendo. Juliana de quê, Juliana? Juliana Gobira. Oi, Juliana, obrigado, viu, por falar agradeço. Um pouquinho pra gente. Tá aí, gente, um trabalho lindo. O SAMU já faz um trabalho lindo de salvar vidas e agora com um trabalho solidário, né, para ajudar as pessoas, principalmente nesse período de pandemia aqui em Teoflotone, atendendo a região da área norte, em outras regiões aqui da cidade, além de doação de cestas básicas também para as pessoas. Que legal a gente acompanhar e mostrar que tem pessoas preocupadas com o bem-estar das outras, né? Uma ótima tarde, fiquem com Deus e até segunda-feira. Tchau, pessoal! Nos dias de hoje, mais do que nunca, a gente está vendo que é muito importante se cuidar e que também é importante cuidar de quem está ao nosso lado. Por isso, dê uma força para o comércio do seu bairro. Compre do pequeno. Você fica por perto de casa e com a sua força, os pequenos negócios também ficam mais fortes, ajudando a manter os empregos e a economia local funcionando. E isso é melhor para todos. Sebrae, a força do empreendedor brasileiro. Quer uma internet de qualidade? Contrate a Inet. Ultra velocidade para você navegar. A Inet é a única operadora a possuir suporte técnico 24 horas, Wi-Fi grátis e planos de até 300 megas. Você ainda pode participar de promoções imperdíveis e concorrer a super prêmios. Venha para a Inet, melhor e maior internet de Teoflotone. Inet, 100% fibra óptica. 3536-3939. Ainda referente ao aniversário dos 26 anos, são 3 aparelhos de TV e uma moto Honda 160 cilindradas. O ganhador da moto 0 quilômetros é o senhor Hamilton Ramalho, da cidade de Itaubim. Fala pra gente, como é que foi quando você foi comunicado de que tinha ganhado uma moto? Pô, fiquei feliz, né? Nunca tinha ganhado nada. Tem grupo Pedreira Mazá? Pode confiar! Nos dias de hoje, mais do que nunca, a gente está vendo que é muito importante se cuidar e que também é importante cuidar de quem está ao nosso lado. Por isso, dê uma força para o comércio do seu bairro. Compre do pequeno. Você fica por perto de casa e com a sua força, os pequenos negócios também ficam mais fortes, ajudando a manter os empregos e a economia local funcionando. E isso é melhor para todos. Sebrae, a força do empreendedor brasileiro. Aviação Vale do Mucuri, empresa comprometida com a qualidade do transporte público, oferece a Teoflotone um novo serviço para quem quer mais conforto. Chegou? Mucuri Executivo. Ônibus novo e moderno, ar-condicionado, poltronas confortáveis e reclináveis. Tudo isso agora está no seu caminho, no dia a dia da cidade. Mucuri Executivo. A sua escolha por mais conforto.